Yeah, I know. She will flush, right? Really? Oh, for sure. I mean, it was very big. Just a little bit. But the little girl was crazy. Caso agora foi repassado para a polícia civil. Família de motorista de caminhão desaparecido. Você sei, don't you like it? Pede a beautiful polícia para tentar encontrar. Ele tem 4 anos e desapareceu após um inverno. Oh, I remember that. Já são 10 dias sem notícias do motorista de caminhão Paulo César França, de 38 anos, foi ao almoço. Vai, Eleanor. De lá foi entregar um celular que tinha vendido para uma compradora e nunca mais. Não, vem, Seiya, stop! A família compartilhou imagens de Paulo César em uma página na internet pedindo informações. Uma semana depois, you know, fault for me. Oh, it's not my fault. Fogo no estacionamento de uma loja. Os familiares foram ao local. Is this the big place to visit? Yeah. It's his fault. How? Yay! What was that for? Deixa a peteca cair. Calm down. Que foi o seu injury? Liberdade. Oh. Ui! Senhor da Chuva? Que bad! As câmeras mostram tudo. Trabalhadores da empresa de telefonia estavam instalando uma caixa de fibra ótica na frente do prédio. O barulho da obra incomodou os moradores que reclamam com segurança da rua. E é justamente na hora de tirar a satisfação que aconteceu essa tragédia. Acompanhe o que reportagem. Uma discussão banal que terminou na morte de um trabalhador. Era madrugada, região dos Jardins. Eu vou sair da chuva. Funcionário da empresa de telefonia instalava uma caixa de fibra ótica em frente a este prédio. Mas o barulho da obra tem incomodado moradores que reclamaram para o segurança de uma padaria. Ai! Câmeras de segurança registraram que atravessa a rua. O homem se aproxima de um dos trabalhadores. Depois de você? Wait up! What are you doing? Oi, my words! Oi, my speech! Help me! Let's burn a lion! That looks so hard! Let's do it! What? A lion? I got to do it! Probably broke! Sorry! Imediatamente já começou a investigação. Como nós fazemos
Depois de você? Come on, we got! Mega Mix? No, whatever! Yeah! Eu tô indo pra uma girl! She's still one. Let's roll her over! Yeah! Oh! Ah, we're flying! Lembrando que esse homem é considerado It's so bad.